Bem, vamos abrir isto. Como é que se abre isto? Esta câmara também tem um wrist remote. Isto para que é que serve? É um relógio de pulso que tem 4 botõezitos, não é? Eu vou já mostrar. E o que é que ele faz? Ele permite controlar a câmara à distância, não é verdade? Isto é uma coisa muito básica, muito simples. O manual está muito bem feito. O manual só vem em inglês, mas está muito bem feito. E eu fiquei a saber uma coisa que por acaso é muito interessante. E passo já a explicar. Cá está o relógio. Este relógio não é à prova d'água, mas é à prova de salpicos. Ok, pronto. O relógio até é engraçadito. Cá está, vocês já têm o relógio. Engraçado, não é? E tem 4 botões. Tem o botão de ligar, desligar. Este aqui é o botão de vídeo. Este é o de foto. Este é de ligar o Wi-Fi. Usa uma pilha das normais, das balanças, CR2032 e pronto. Ora bem, para trabalhar com eles, isto aqui, para trabalhar com isto, precisamos de emparelhar, não é? E então vimos aqui aos settings, estamos em modo vídeo, modo foto, modo de playback e aqui às settings. E nos settings, no meio destas opções todas, temos aqui RC Pairing, ok? RC Pairing e carregamos. Ele diz para premirmos rapidamente aqueles 2 botões. Vamos fazer isso, ok? Vamos fazer isso. Pronto, ele já deu aqui sinal. Já deve estar. E agora, menu. E agora temos aqui outra opção que é o Remote Control Operation Mode e está em Standard. Está em Standard ou pode estar em Quick Shot. Ok? Se estiver em Standard, o que é que acontece? Em Standard, vamos agora sair daqui. Em Standard, se eu tirar aqui agora estamos em modo vídeo. Se eu carregar aqui no vídeo, ele vai já começar a gravar. Cá está, viram? Já está a gravar. Se eu carregar aqui, ele para, certo? Se eu carregar aqui no Wi-Fi, ele vai-me ligar o Wi-Fi. Pode-me dar jeito, se a câmera estiver à distância, ligar o Wi-Fi dela para controlar com o telemóvel. Vamos desligar o Wi-Fi. Ele atua até rapidamente. Se carregar aqui na foto, ele não vai tirar uma foto, vai mudar para o modo foto, porque está no modo de fotografia, okay? Porque está no modo de vídeo, ok? Pronto, vamos ver. Ele vai mudar para o modo de foto e se carregar outra vez na foto, ele tira a foto, já tirou uma foto, ok? Vamos tirar outra. Já tirou. Pronto. Da mesma forma, se eu carregar agora aqui no modo vídeo, ele não vai começar a gravar vídeo, mas vai mudar de modo, ok? Pronto. Agora sim, se eu começar aqui a carregar vídeo, ele dá vídeo. Se carregar outra vez, ele para. Resta mostrar, mas isso vou fazer depois lá fora, a distância a que isto faz. Mas eu penso que isto deve dar entre os 8 e 10 metros. É capaz de já ser muito bom, ok? Mas eu depois digo já acerca disso. Se carregarmos aqui no desligar, ele vai desligar a máquina, obviamente, ok? Depois de desligar, como não há emparelhamento, nós não conseguimos ligar. Não faz sentido, não é? Ou seja, nós temos que, e aqui fica a dica agora, primeiro ligar a câmara. Ok, ligar a câmara. E agora já podemos trabalhar com ela, porque eles já estão emparelhados, ok? Vou começar a gravar. Ele já está a gravar, ok? Posso também aqui tirar uma foto. Ele está a gravar e posso tirar uma foto. Já tirou uma foto, ok? Viram? Vamos tirar outra.
outra foto. E vamos parar a gravação. Ok? Pronto. O que é que resta aqui agora falar? Que tem que ligar primeiro, que é para ela estar emparelhada, não é? Depois de desligar não conseguem aceder outra vez à câmara. E precisam de definir o timeout. Ou seja, se vocês puserem a câmera a desligar ao fim de um minuto, isto vai perder a ligação, ok? Por isso não se esqueçam que tem que aumentar o tempo aqui para aquele que vocês acham que é o ideal, ok? Pronto. Isto expliquei-vos agora o modo standard, que é os botões fazem aquilo que literalmente dizem, mas como eu mostrei, temos ainda aqui o outro modo, que é o modo quick shot. Vamos outra vez aqui assim aos setups. Está aqui, RC Operation Mode Standard. Eu agora vou pôr no Quick Shot. Quick Shot, não há mais nenhum, ok? Ou é Standard ou é Quick Shot. No Quick Shot, qual é que é a grande vantagem disto? E é uma vantagem espetacular. Imaginem que eu vou andar de moto, vou com um capacete e tal e carrego para gravar, ok? Só que, como é que eu sei que carreguei bem e que está a gravar e se carregar outra vez ele não vai parar, ok? É este o problema. O problema tantas vezes que os motociclistas têm e as pessoas normalmente pensam que estão a gravar e não estão. Ou quando carregam já estão a parar a gravação sem querer, porque já tinham carregado antes, ok? Pronto, então o que é que este modo que faz é mesmo para evitar isso, ou seja, se tu carregares aqui, ele começa a gravar, se carregares outra vez, ele não faz nada. Não faz nada. Ou tira uma foto até, acho eu. Não faz nada, ok? Não faz nada. Só se vocês carregarem aqui no power é que ele vai parar de gravar. Ou seja, vocês assim têm sempre a certeza que estão a gravar. Ou seja, se vocês... Aí pá, não sei se estou a gravar. Carregam. Não é? Aí e tal, será que pus a gravar ou não? Carregam novamente. E aí sim vão ter a certeza que estão a gravar. Ou carregam quantas vezes quiserem. Quando pararem aqui, ele para. Ok? Ou seja, são dois botões distintos. Um começa e o outro para. Ok? Na foto, deixa eu ver. Já agora na foto, ele muda para a foto. Na foto ele dispara a foto, não é? Dispara a foto, não tem problema nenhum. É isto, pronto. E vamos desligar agora o relógio e a câmera. Agora aqui também não fez nada. Como é que eu agora desligo isto? Dúvida. O relógio no modo 2, não é? No modo Quick Shot, não desliga a câmera. Ou seja, quando nós vamos de moto, isto serve para controlar, pôr a gravar e depois para parar. É quando nós queremos sair da moto, temos que desligar a câmera no botão. Ok? Pronto. E é isto então. Espero que tenham gostado. Tchau aí.